Então, o que eu costumo ensinar para minhas alunas? Bater punheta. Porque quando você vai bater punheta... Chegou o papojo, não vá por aí não. Eu queria perguntar, a gente que tem um ritual de você bota uma música, né? É na hora do banho, eu não sei que hora é. Ah, isso aqui é Qual é preliminar. o ritual da cera? Porque a gente tem um ritual que a gente faz. Qual é o da cera? Deita e relaxa. Ai! Esse cara é um fresco, Não tem, velho. tem alguma música Esse aqui? cara Você é pega a maluco. paleta e passa nas pregas. A palheta. Bater a cera. Não, porque eu ensino minhas alunas. Porque, assim, tem povo que vai bater a cera pra botar no ponto. Aí fica... Não, vai na força. Quando você cansa o braço, quando você vai depilar, você já tá sem braço. Então, o que eu costumo ensinar para minhas alunas? Bater punheta. Porque quando você vai bater punheta, filho, mãozinha é leve. Dedinho na cabecinha. Ei, E, ó, é assim? delicadamente, vai lá no fundo. Do pote de cera. Ah, mas você tá pensando o quê? Eu sei lá. Ah, tá. E aí você vai batendo. Foi lá no fundo, voltou, rodou, Mara. subiu. E assim você bate, entendeu? Ô, É Mara, profissional, né, E velho? fica Na viscoso depilação. e Porque o tudo. meu job tá caro. Dá o play, irmão.